Bom, gente, enquanto a Viviane termina a preparação, se pudessem desligar os celulares, quem não tiver ainda baixado o app Macadu, né? Se quiser baixar, porque aí vai dar para fazer pergunta pela app, ainda se puder no final avaliar a apresentação, eu agradeço muito, tá? Bom, enquanto estão terminando, eu vou me apresentar. Meu nome é Sean, eu sou inglês de origem, eu moro aqui em Porto Alegre faz 15 anos, Brasil quase 20. Eu sou criptógrafo. Eu acabei de escrever um livro sobre criptografia para iniciantes, tá? Orientada a desenvolvedores de aplicação, principalmente. Agora, eu não vim aqui fazer propaganda do livro, mas o que eu vim fazer hoje é compartilhar um pouco dos insights que eu tive, algumas das aprendizagens, algumas das sacadas ao longo do processo de escrita. Tá? Então, a palestra se chama Castelos e Códigos. Que a busca da privacidade é segurança e um mundo conectado. Tá? Então, o que eu queria partilhar com vocês um pouco da minha história primeiro, tá? Então, eu trabalho com criptografia, com segurança de informação, quase 20 anos. Tá? Eu trabalhei em vários projetos. Eu vim para o Brasil em 97. Aí, por motivos particulares e profissionais. Aí, logo, eu com meus amigos, nós abrimos uma startup, lá em São Carlos, no interior de São Paulo. Trabalhando com a tecnologia de smart card. Aí, como tudo startup, a gente teve uns arrancos, foi devagar, depois foi. Aí o resultado é que a gente ganhou um contrato para fazer um projeto piloto para o SP Trans, que seria o metrô de São Paulo, que, como piloto, acabou gerando, por exemplo, foi para os estudantes, e nós acabamos emitindo mais ou menos 3 milhões de cartões. Tá? Aí, outros projetos também na área de segurança, por exemplo, um projeto para CSN, a Companhia Siderúrgica Nacional, com os empregados deles, 40 mil cartões, uma fábrica gigantesca em Volta Redonda. Aí, tudo isso eu fui aprendendo, na verdade, o uso de criptografia. É o uso de para segurança. Aí, em 2001, eu vim para cá, para Porto Alegre, montamos uma empresa, eu um sócio, e nós conseguimos um contrato com o Banrisul para ajudar eles num projeto grande de smart cards deles. Tá? Esse projeto... Poucas pessoas sabem, que não é do Estado, é um projeto que foi premiado internacionalmente pelos aspectos de inovação. Também foi um processo de muita aprendizagem. Ao longo dessa história toda, isso foi até, por exemplo, 2009, que quando eu tive a primeira ideia de escrever o livro. Por que isso? Porque, na verdade, foi muito frustrante.
Eu como desenvolvedor de aplicações. Eu como arquiteto de sistemas. O que não tinha era informações. Okay? O que não se tinha naquela época era informações em como fazer uma aplicação segura. Tá? Então, isso foi muito da minha frustração. A gente teve que rebolar muito, pesquisar muito, inventar. Então, a ideia do livro foi um pouco de, bom, eu quero retribuir um pouco disso. Ou seja, passar de volta aquilo que eu aprendi. Só que escrever um livro não é nada simples. Então, eu tive essa ideia em 2009. Aí, o que aconteceu? Eu esqueci. Barriguei, como a gente faz. É lá para meados de 2010, eu voltei. Agora eu vou escrever. Comecei com tudo, guys. Eu sentei, foram 6 semanas de trabalho. Eu escrevi todas as noites, todos os finais de semana. A Sulei, que minha companheira, foi extremamente paciente. Aí, fiz um primeiro esboço. Aí eu sentei, bom, legal, agora tem um início do livro. Eu olhei, eu li, avaliei, aí eu tive um daqueles momentos de crise, em que eu vi, olha só, aí veio aquela frase dos sábios, que eu, mais que eu aprendo, mais sei que menos sei. E realmente foi um daqueles momentos, tipo, putz, é agora. Aí eu parei, aí eu comecei uma pesquisa, porque eu vi, legal, eu tenho bastante experiência prática, fiz bastante coisa, tenho um embasamento teórico, mas me faltou, eu detectei muitas lacunas, então me faltou essa base. Aí eu comecei essa pesquisa, passei 3 anos pesquisando, fui para congresso pelo mundo inteiro, aqui no Brasil, na França, no Coreia do Sul, na Índia, Áustria. Aí, resultado. Eu consegui completar as informações que me faltavam. Okay. De forma que depois eu sentei, passei 2 anos formatando o livro, e hoje está sendo publicado. Só que, como eu disse, não estou aqui para falar do livro, mas falar sobre o processo. Porque teve muitas coisas que eu achava que eu dominava. Mas, de fato, eu dominava um pouco, mas me faltava a base. Okay? Justamente por falta de informação. Agora, ao escrever o livro, eu tive essas sacadas, por exemplo, que a segurança... Quando a gente fala de segurança, a gente fala muito da... Ah, desculpa. Aí, como parte dessa pesquisa, eu fiz um retrospectivo histórico da criptografia. Okay? Aí eu fui fundo nisso, para ver quais as origens. Porque hoje nós temos toda a criptografia disponível para aplicações. Mas de onde veio isso? Agora, segurança. O que é segurança? Quando a gente fala de segurança, nós pensamos em proteção. De quê? De algo de valor. Então, esse valor pode ser, geralmente, algo físico. Então, pode ser algo, uma barra de ouro, moeda. Então, historicamente, a segurança tem sido associada muito à questão de proteção. Esse é o modelo que nós trazemos até hoje. A privacidade, então a segurança tem a ver com garantias de proteção. A privacidade, por outro lado, é algo associado a escolhas. A definição da privacidade é a capacidade de escolher ou determinar se as minhas informações, se alguém é capaz ou não de acessar
de ter acesso às minhas informações. Então, isso é algo fundamental hoje em dia. Aí você vê que a privacidade, ele envolve a segurança, envolve proteção das informações. Mas ele é muito além disso. Por favor. Então, ao longo desse processo, eu cheguei nessa conclusão. Que, na verdade, nós temos duas abordagens de proteção. O primeiro é a abordagem dos castelos. Então, por que eu escolhi esse símbolo de castelo? É a proteção física, a segurança física. Então, é quando a gente pega algo de valor, é guarda. Isso a gente utiliza até hoje, por exemplo, nosso data centers. Ao mesmo tempo, uma outra abordagem também foi usada durante milhares de anos, é a abordagem dos códigos, que é a criptografia. Que a gente transforma em informação. Por favor, Viviane. Então, eu queria só passar rápido sobre um pouco a segurança no mundo físico. Então, quando a gente está querendo proteger algo, o que a gente faz? Algo físico. Pode ser uma barra de ouro, pode ser uma pessoa. A gente guarda. Então, esse modelo de castelos é o quê? A gente pega aquele de valor, enclausura-lo. Aí isso torna isso muito fácil protegê-lo. Porque os muros, as muralhas, o próprio cofre, impede que alguém entre para roubar. Parece óbvio, até. Mas isso nos traz uma reflexão, que é, por favor. Primeiro, uma coisa que está guardada no cofre e está fechada ali não serve para nada. Se não conseguiu tirar do cofre, não adianta. Ou seja, tem que ter uma porta de entrada. Tem que ter alguma forma de tirar do cofre. Aí isso leva, ou seja, se eu tiver um castelo, tem que ter um portão, tem que ter ponte levadiça. Então, eu preciso de formas de controlar quem tem acesso. Aí, temos nosso guardinho. Então, isso, na verdade, é uma simples analogia àquilo que a gente faz hoje, que é a autorização, a identificação segura, a autenticação. Então, com isso, eu estou, na verdade, trazendo analogias para ver que a gente, os modelos que a gente utiliza hoje de proteção de dados, muitos são antigos. Esses muitos são excelentes para proteção de algo físico. Mas muitas vezes não funciona no mundo virtual. Por favor, Viviane. Um conceito que eu chego na seguinte conclusão. Uma porta, ele faz? Qual a função de uma porta? Em termos de proteção, ele permite que a gente concentre o nosso esforço. Ou seja, se algo está guardado num cofre, num castelo, mantendo nessa analogia, nós não precisamos se preocupar com tudo a muralha. Precisamos se preocupar com a porta, principalmente, o portão. Então, isso permite que a gente foque o esforço. E hoje em dia, com a criptografia, acontece exatamente a mesma coisa. Por quê? Quando a gente criptografa um dado, um arquivo, supondo que a gente utiliza um algoritmo correto, forte, o processo criptográfico correto, a gente, na verdade, carrega todo o esforço de proteção na chave. Tá? Ou seja, a gente ainda precisa proteger a chave. Isso muitas vezes é esquecido. Por favor. Bom, está um pouco escuro, mas isso, na verdade, é uma imagem de um evento que aconteceu na Inglaterra, que foi
o assalto, o trem pagador. Inclusive, o ladrão principal, ele veio para o Brasil depois, Ronnie Biggs. Vocês já ouviram falar. Então, isso foi o quê? É um trem cheio de dinheiro, que, na verdade, transportava dinheiro para pagar o salário. Foi assaltado. Ou seja, isso, na verdade, só para lembrar o seguinte. As coisas que estão no cofre têm que sair em algum momento. Aí, ali que se tornam mais vulneráveis. Então, faz uma analogia. Hoje em dia, nós temos dados. A gente utiliza o conceito de dados em repouso, dados em trânsito e dados em uso. Até eu brinco que dados são que nem água, tem os três estados. E quando um dado está em repouso, ele é mais fácil proteger. Quando o dado está em trânsito, entre máquinas, se torna mais difícil. E quando um dado está em uso, aí, por exemplo, isso pode ver, se você está com dinheiro no banco, em princípio está seguro. Se está na carteira, você está andando na rua, tu pode ser roubado. Agora, na hora que você tira dinheiro da carteira, aquele valor está mais exposto. Mais fácil roubar. Então, exatamente a mesma coisa vale para os dados hoje. Por favor. Só que a segurança não só envolve proteção de artefatos. Nós podemos ter segurança hoje em dia de informações semi-tangíveis. Por exemplo, um contrato. Eu preciso de autenticidade. Aqui na cédula. Eu tenho dispositivos de proteção contra clonagem. E no envelope, por exemplo, eu tenho uma carta que eu quero proteger. Ou garantir a origem dessa envelope. Aí, ao longo da história, entraram os códigos. Então, aqui tem vários exemplos. Eu não sei se vocês conhecem, mas o primeiro ali é um dispositivo chamado Citali, usado pelos gregos. É uma fita de couro enrolada num bastão. Então, você enrola, escreve a mensagem. Na hora que você desenrola, ele embaralha a mensagem. Foi escrito longitudinalmente. Se você não souber o diâmetro, você não consegue recompor a mensagem. Então, é um exemplo muito, muito antigo de criptografia. Nós temos livros de códigos, nós temos aqui o que chama de cifra de Virginia, que durante talvez 300 anos foi considerado inquebrável. Hoje em dia, até qualquer smartwatch seria capaz de quebrar. Por favor. Agora, o problema é quando a gente sai do mundo físico para o mundo das informações, para o mundo digital. Esse é um exemplo. Por exemplo, ao transmitir informações de uma antena de rádio para outra, se não tiverem seguros, na verdade, se não tiverem protegidos, qualquer um com uma antena é capaz de capturar essas informações. Tá? Isso, na verdade, foi ver um problema na Segunda Guerra. Porque na Segunda Guerra mudou a forma de fazer guerra. Na verdade, já na Primeira Guerra, houve problemas de captação de informações. A própria Torre Eiffel foi usada como antena para capturar informações de comunicações alemãs. Por favor. Eu imagino todo mundo aqui já ouviu falar da Enigma. Então, a Enigma era um dispositivo criptográfico desenvolvido a partir do fracasso alemão na Primeira Guerra. Eles perceberam que não tinham condições de proteger informações. Aí, um engenheiro, ele desenvolveu a Enigma, que era a primeira máquina eletromecânica de criptografia do mundo. Isso foi adquirido pelo exército alemão.
a eles usarem em massa durante a Segunda Guerra, considerando que fosse inquebrável. Felizmente, os ingleses, aí não sei se alguém já assistiu tem um filme, O Jogo da Imitação. Então, apesar de ser um pouco romantizado, esse filme é muito bom. É, foi meio hollywoodiano, né? Mas ele retrata um pouco da história. Mas eu fui num evento na Inglaterra sobre isso, aí tinha o pessoal lá, todos os escritores sobre esse assunto, aí eles falaram, não, na verdade foi retratou uma parte da história, eu consegui pegar uma outra parte da história. Inclusive tinha duas senhoras que trabalhavam junto nas Enigmas na quebra dos códigos. Duas senhoras de 94 anos fizeram uma palestra. O mediador, tá? Mediador, ele era um dos grandes escritores sobre Enigma. Aí foi muito legal, porque a senhora de 94 anos, por exemplo, ele falava uma coisa, apresentava um assunto, ela falava uma coisa, mas foi muito legal, porque tipo, ela corrigiu, ela chamava a atenção dele. Tipo, não, meu senhor, não foi assim não que a gente fez na minha época. Assim. Foi bem assim. Bem legal. Mas, enfim, a história é que a bomba foi um desenvolvimento através do qual eles conseguiram acessar os códigos alemães da Enigma. Vamos tocar um vídeo, Vanessa, pode ser? Pois eu quero voltar para isso. O interessante com isso, na verdade, é o quê? Houve uma quebra de paradigma nesse momento. Porque até então, os criptanalistas, os criptólogos, eram linguistas. Com a Segunda Guerra, por causa da automatização da criptografia, eles chamaram os matemáticos. Isso foi a primeira grande quebra de paradigma. Okay? Nós estamos na beira de uma segunda, a meu ver, quebra de paradigma. Porque a criptografia está saindo agora dos matemáticos, indo para os engenheiros, os desenvolvedores de software. Consegui voltar? Eu vou traduzir para quem não... Então, essa é uma máquina enigma usada pelos militares alemães durante a Segunda Guerra. Assim como que funciona. Você digitava um teclado, acendia uma luz. Cada letra acendia uma luz diferente. Você vê que cada vez que você digita, avança aqueles rodinhos. Tinha também uns conectores que podiam incluir, fazer uma criptografia disso. Agora, para encriptar, só precisa das configurações. Tirar a roda. Mas sem essas configurações, olha a quantidade de combinações. Ou seja, era considerado impossível. Só que tinha alguns defeitos. A primeira coisa é que os alemães sempre formatavam suas mensagens da mesma forma. Segundo, uma letra encriptada nunca podia dar ela mesma. Aí de vez em quando eles até conseguiram capturar os livros de códigos. Agora, Alan Turing foi creditado com isso, mas também foi outro, a teórica Gordon Welch. Com essas técnicas, eles conseguem ler muitas das comunicações alemãs, sem que a Alemanha soubesse.
esse vídeo, na verdade, a quebra ali, a gente está vendo Bletchley Park, que é um lugar que fica uns 50 quilômetros onde eu nasci na Inglaterra. Então, já visitei lá várias vezes. Se alguém for viajar, vale a pena visitar. É muito interessante. Pode passar. Agora, uma coisa que não é falada é que não foi só Turing. Foi ele, mais uma equipe gigantesca. Lá para final da guerra, primeiro, a parte do Enigma, ele fez com a equipe, parte 41. Só 2 anos já estavam lendo as comunicações alemãs. Só que depois ele foi para os Estados Unidos. Então, não foi só ele. Mas o que isso virou, na verdade, foi uma máquina de inteligência, máquina, literalmente uma fábrica. Porque no final da guerra tinha 210 dessas bombas, que eram as máquinas que testavam os códigos. Eu não tenho tempo para explicar muito sobre isso, mas é muito interessante o processo. Tá. Por favor. Agora, outro lado da história que está muito mal contado é o Colossus. Porque o alto comando alemão usava uma outra máquina de cifragem, chamada Lorenz. Que tinha, não tinha 3 rodinhas, tinha 12. Só que os ingleses conseguiram um engenheiro de telecomunicações chamado Tommy Flowers. Ele monta uma máquina que eu tenho um link para um vídeo sobre isso também, mas tenho no YouTube. A máquina chamada Colossus. Isso conseguiu. Ele imprimiu na fita. Por que o Lorenz era diferente? Porque em vez de você digitar, anotar a lâmpada, depois o operador de rádio transmitir por código Morse, o Lorenz já sai, tu digitava, ele encriptava, já mandava sinal de rádio. Então, muito mais eficiente, muito menos suscetível ao erro. Por quê? Muitos dos erros do uso, na verdade, como é que eles conseguiram quebrar Enigma? Tantas combinações, não é impossível fazer por força bruta, testar todas as combinações. Levava alguns experimentos, dizem até 20 milhões de anos para quebrar um código. Então, era impossível. Agora, tinha erros de uso, além dessa característica da máquina, tinha muitos erros de uso. Ou seja, eles mandavam uma mensagem para um canal com criptografia mais fraca, depois mandavam a mesma mensagem com a Enigma. Aí isso já dava pista, porque os criptógrafos conseguiam quebrar a criptografia mais fraca. Aí eles sabiam o que era essa mensagem da Enigma. Aí teve um caso famoso em que o operador, ele coloca o joelho dele na máquina e sai uma mensagem só eles. L. Ou seja, eles sabiam exatamente o texto. Mas o Colossus, por que é mal contado? Porque o Colossus foi o primeiro computador digital programável do mundo, na história do mundo. Okay? Por isso eu falo da quebra de paradigma. Okay? Foi ali que começou toda a informática. Tudo que nós fazemos hoje foi consequência, teve precursores e teve muita coisa que veio depois, mas foi ali, foi construído primeiro. Por favor. Aí chegamos até hoje. Então, eu trouxe alguns números só para mostrar. Em 2008, nós atingimos 1 bilhão de computadores no mundo. Em 2016, já atingimos 8 bilhões. As estimativas é que nós vamos chegar a 25 a 50 bilhões. Tá? Agora, todos esses, principalmente com a internet das coisas, vão precisar de segurança. É o modelo atual que nós temos, que é muito do castelo, não se adequa a isso.
Porque a internet das coisas, os objetos estão na rua, estão no bolso, estão acessíveis, tanto fisicamente quanto pela rede. São tudo interconectados. Por favor. Opa. Eu peço desculpa porque o miolo dessa aqui está errado. Tá. Mas eu queria só encerrar um pouco desse conceito mostrando o quê? A criptografia hoje está tudo a segurança da base da chave. E hoje nós ainda não sabemos, nos computadores normais, guardar as chaves com segurança. Então, um dos elementos, uma das tecnologias que existe, que permite a guarda segura de chaves, é o smart card. Então, o que faz o smart card? Ou, como dizem, o elemento seguro? Ele basicamente é uma pequena máquina de criptografia com memória onde você guarda chaves com alguma lógica de controle programável. Só que ele é resistente a muitos ataques de captura dessas chaves. Então, isso eu acho interessante porque, na verdade, ele fecha o modelo. Então, a chave que permite que a gente foque nosso esforço da criptografia é a... Mas ele está dentro de um repositório pequeno, que no fundo é um castelo. Pode passar. Agora, eu falei de mudança de paradigma. Porque com a Segunda Guerra, a criptografia sai do domínio das linguistas, foi para as matemáticas. E isso tem ficado... ao longo dos últimos, sei lá, 50, 60 anos. Só que isso já se tornou, a criptografia já se tornou uma tecnologia. Agora, muitas vezes é ensinado as informações, se você procura criptografia na internet, você vê que é ensinado como teoria. É ensinado muita parte das suas bases, que são fundamentais. Mas a base da matemática, a base da lógica. Tá. Como parte de pesquisa, eu também saí comprando um monte de livros de criptografia. O que eu percebi? São muito orientados às pessoas que desenvolvem os algoritmos criptográficos. Então, mesmo introdução à criptografia, tu vai ver lá para a página 20, vai começar a falar de números modulares, por exemplo, de campos finitos. Isso é muito interessante, eu acho bem, bem interessante. Mas para o desenvolvedor, para o engenheiro de software, isso pouco importa. A gente pode fazer algumas analogias aqui, por exemplo, o montador de carro, eles não fabricam os motores. Eles compram os motores, eles mandam fazer o motor, só que não são especialistas em motores. Então, o que acontece? Para você montar um carro, você não precisa saber a física do motor de combustão interno, como está queimando gasolina. Você precisa saber como encaixar aquele motor no carro de forma que funcione, que é seguro, que encaixe com as rodas, com os eixos, que recebe o gasolina correto, que não treme. É uma analogia meio besta, mas, na verdade, eu vejo que é assim hoje. Você vê a criptografia, ainda tem muito esse foco na parte teórica, nas provas de segurança. Só que as primitivas que nós temos hoje, houve mudança nos últimos 10 anos, em que as primitivas criptográficas que nós temos hoje, nós temos construções já provadamente seguras. Então, onde está o problema hoje? Não está em desenvolver novos primitivos. AES, RSA, curva elíptica,
já 2,5, já são seguros o suficiente. A construção da MAC, para quem conhece. Tudo isso são bastante seguros. Mais seguros que a gente precisa. Agora, o problema que a gente tem hoje no software é no mau uso desses primitivos. Porque os desenvolvedores não sabem, ou não têm acesso a informações, ou não têm experiência. Eu estou falando isso, não estou aqui falando para criticar ninguém, mas isso é experiência minha. Porque boa parte do meu trabalho hoje é na consultoria, é treinamento, é na mentoria de equipes. Então, eu vejo que os desenvolvedores ainda não têm essa experiência. Tá? Não sabem desenvolver. Esse é uma das grandes causas da insegurança hoje. Tá? Aí, por isso, eu vejo que a gente está na beira de uma nova mudança de paradigma. Que é o criptógrafo, que é o engenheiro de software, que entende da criptografia, mas ele entende como usar. É o engenheiro de segurança de aplicações. É o analista de segurança. Ele tem alguns traços um pouco diferentes. Ou seja, ele tem que entender o baixo nível, também vislumbrar toda a segurança de uma aplicação, de um sistema. Então, eu sou um criptógrafo, nesse sentido. Eu não sou criptólogo. Eu entendo, eu estudei. Mas a experiência prática, hoje, que conta. É o que a gente vê. Por que estou aqui, na verdade, nessa forma de software livre? Porque software livre é uma das áreas em que a gente mais consegue aprender. É contribuir. Okay? Porque a software livre, onde você estava, você está exposto. Essa é uma das regras de segurança. A segurança por obscuridade não funciona. Às vezes é necessário, mas não te protege. Não adianta esconder. Agora, a chave eu preciso esconder. A chave criptográfica eu preciso esconder. Então, o software livre, na verdade, open source, ajudou muito em melhorar a qualidade de segurança de software. Eu venho aqui também falar um pouco de um projeto. Se puder passar. Que é uma iniciativa que está começando agora. Que é uma empresa sem fins lucrativos que nós estamos fundando. A base da colaboração, justamente para ajudar. Qual o propósito dessa instituição? É contribuir para a educação de desenvolvedores de software em relação à criptografia e técnicas de segurança. O que eu vejo por aí? Tem muitas organizações de pen testing, de hacking, de certificação de oficiais de segurança, os todas as certificações CSS, SSO, etc, etc. Só que tem muito pouco. As pessoas que fazem o software mesmo, tem algumas iniciativas, o WASP, por exemplo, é um. Mas tem poucas iniciativas para desenvolvedor, eu vejo. Principalmente nessa parte mais de criptografia. Então, esse é um dos nossos objetivos. Então, a chamada aqui é, quem tiver algum interesse, quer saber mais, ainda o site não está no ar, é meu esboço ainda, mas fica ligado, por favor, porque nós precisamos de ajuda. É um projeto também alinhado com open source, já temos algumas bibliotecas publicadas, no GitHub. E qual a ideia? Que a gente tem um ambiente de ensino
de troca de ideias, de troca de projetos, blueprints de projetos. Ou seja, quem sabe fazer, ajuda os outros a aprender. Público. Então, a ideia é que será colaborativo. A ideia também ter uma área de experimentação online. IAD, perguntas e respostas, fórum, tudo que você precisa. Informações, espera-se corretos, precisos. Inclusive, abrindo algumas caixas pretas. Por exemplo, se você procurar na internet, você encontra muito pouca informação sobre como desenvolver com smart card. É o elemento seguro, o hardware seguro, para um sistema ser seguro, aquele sistema tem que estar fincado em hardware. O software não consegue se defender contra outro software. Já o hardware consegue. Até um ponto. Então, a ideia também abre essas questões e começa a ter um ponto central. Espera-se se tornar uma referência para informações, para aprendizagem. Então, tá bom. Ok. Bom, era isso que eu tinha que falar. Tem um e-mail ali da Cryptographics, o Twitter, o Facebook. Meu e-mail particular. Amanhã vai ter um workshop em que a gente vai abordar essa questão mais técnica. Tá? De propósito, hoje não entro em nada na tecnicidade de programação, de desenvolvimento, de criptografia. Okay. Foi mais uma palestra de alto nível. Amanhã vai ter um workshop de 3 horas em que nós vamos pegar uma aplicação web insegura e nós vamos transformar aos poucos numa aplicação segura com as melhores práticas, usando o Web Crypto, que é API novo para criptografia nos navegadores, usando criptografia no Node, usando linguagens de última geração TypeScript. Então, isso vai acontecer amanhã às 13 horas. Então, muito obrigado. Alguma pergunta aí, gente? Muito bom, muito ruim, não sei.